acaba de ser neutralizado. Acabou. Agora é senha. Aí já foi. Não. Mano, ninguém saiu, velho. Não? Logo a leste da sua localização. Imobilizado! O gato tá esse frio, mano. Puta que pariu. Melhor que eu, velho. Como assim? Tô vendo uma unidade hostil anti-tanque a leste da sua posição. Treinando o server. Mercado de pérolas. E essa... Ixi, acho que nem tem. Dragon Thief, mano. Opa! Agora você tem. Ô, Léo, pra pegar as tags Phantom lá, vai ter que matar 200 carinhas nos tanques, mano. Eu nem sei jogar de tanque, velho. Sou morro, hein? Ah, eu consigo uma fácil, velho. Inimiga, manda um norte onde você tá. Será que assusta assim? Tá, mano. Você tem que estar no tanque e atirar com o tanque pra pegar os 200 kills. Então. Eu peguei, mano, eu peguei esses 200, eu peguei na raça, mano. Daí esses 200 kills eu fiquei felizão, mano. Fiquei até bom no tanque, velho. Joguei umas par de vezes no tanque. Objetivo Delta está neutralizado. Ô, Leão. Você fraga. Eu já assisti Bastardo e Glórios, né? Não. Como não, velho? Você nem quis. Protejam-se, míssil a caminho! Louco, mano, aquele filme famoso pra caramba. Tem uma metralhadora inimiga a leste da sua localização. Nem conheço. Conhece porque é vacilão. É da frente, Márcio, porra! Mars, que time você tá? Rússia. Qual? Tá, tá só eu e outro maluco. Tá, mais não. Beleza. Tá de sniper? Eu tô, mas eu só no carbine. Ai, caramba. Ai, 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 ai. Hã? For face já. Ô, louco. 10/10 aqui no jogo. Pô, bom demais, velho. Não. É da hora mesmo. Bom, é bom, eu joguei as partes. Deixa o hostil a caminho. Atenção, o objetivo Delta está neutralizado. Tem um sniper inimigo a essa sua posição. Aí, ó, uma nade já, Mars. Aqui,
Eu tenho que atordoar os caras, tá ligado? Da granada lá. Ui. Vai pegar o quê? Ah, uma designação lá, velho. Já fiz ela, mas não lembro o que que era. Flash, né, mano? É, ué. Pelo menos eu não preciso matar, velho. É só perdoar. Isso aí na loja, porque você pega em duas bombas. Pois é. Objetivo eco está neutralizado. Tô apaixonado nessas duas, velho. Na sua localização, parece haver um tanque inimigo. Eu não gosto desse mapa, mano, porque você não sabe nunca achar esses caras, velho. Aviso, o objetivo Delta foi neutralizado. Ah, o Léo, pra liberar um D7-C3, um bagulho assim. Quê? Pra liberar um tal de D7-C3, uma parada assim. Ele é Rota Torne. Oh, ele salvou. Também. Tá positivo, viado. Nem tanto, né? Tô neutro. Aviso, o objetivo Bravo foi neutralizado. Mano, eu não acho ninguém nessa merda. Pô, tem um ali. Tem onde eu morri? Tem uma na parte de baixo também. Avistei um tanque inimigo mais a leste da sua melhor posição. Melhor é o corpo atual. Deles carregando. Estou vendo um helicóptero inimigo. Ai, saquei a granada de luz no meu pé. Depois matei o cara. Sniper hostil a leste da sua posição. Mano, vou matar todo mundo. Ai, mano, quase matei no bagulho de mecânico. Mano, você vai
Quase me fudeu, velho. Eu achei que tivesse matado o cara, mano. Eu ia matar no... Mantenham suas posições, míssil a caminho. Tem VBL hostil ao sul da sua localização. Porra, não tem ninguém pra spawnar, velho. Tem eu. Nossa, tá lá nos infernos, vai se foder. Mais um. Vem em mim que eu já tô fusão. Mano, eu dei dano na Nate, velho. Só entrar e dar uns 2-3 tiros nele. Batei. Mano, no corredor tem um ali. Agora eu vou. É mexido, me quem cara em mim, aí, preciso mais 4. O bagulho lá. Aí ele liberei mira laser. Ô Marcio, acabando essa aqui, mano, vamos jogar um lock aí pro Batama. Mais uma unidade de imigrante tanque ao sul da sua localização. Você tem quantos dozeiros? Dá um tiro aí pra ver essa porra, caralho. Ah, zoou. Caralho, lixo. Deixa ele com 9 de vida na mente, meu irmão. Mano, eu dei um tiro na cara dele de 12. Ah, então é isso. Pô, ele tá com 9 de vida. Mano, eu não gosto desse mapa, velho. Estou vendo um veículo blindado leve hostil ao oeste da sua posição. Aí, vamos fazer esse bloco. Tá, vai, vamos lá. Já vou ficar muito tarde. Eu liberei o bagulho. Isca DS3, mano. Pra que que serve? Você joga e fica aparecendo no cara o minimapa. Nossa, velho. Ô, vocês ouviram eu? Sim, o quê? Vamos 400% logo? Vamos, vai. Aqui vai demorar. Vai mesmo.
Mano, eu liberei o bagulho aqui, né? Se eu sair agora eu perco, né? Não. Não. Você liberou o negócio, fica. Mano, já fica guardado. Então procura o server aí. Got server, pura skill, penny, there's no way. Ah, mas aí é proibido os par de bagulho, velho. Então vamos no CGBR. Fila, tomou dois. Marcio. Oi. Aproveita que você vem aqui, vou te ensinar a armar o seu. Ah, é pior, mano. Quero aprender. Ô Léo, quando nós vai ver seu pai? Só marcar, velho. Um dia que eu for aí, final de semana, aí a gente fala com ele. Aham. Meu pai mora muito fundo, você me deu o som. Cuidado, Paulo. Porra, mano, sou muito burro, velho. Mano, eu liberei a CRPK, tá ligado? Tipo, só porque ela parece com a AK-47, velho. Só que ela é muito ruim, mano. Rolou. Ah, é que é diferente.